Estudo importante que acabou de sair numa revista que se chama Nature Medicine sobre uma nova terapia para a doença de Parkinson. Eu vou explicar com calma, pessoal, porque é um pouco específico, é bem médico o negócio, o termo médico, mas para deixar bem claro para vocês, ou que tem doença de Parkinson, ou familiares que acompanham as notícias com Parkinson. O que eles fizeram? Vamos lá, gente. Existe uma proteína que chama alfa-sinucleína, que todo mundo tem ela no cérebro, então ela é normal nas pessoas. Ela controla a transmissão entre os neurônios, é uma proteína fisiológica, normal do ser humano. Perfeito. Na doença de Parkinson, essa proteína, ela começa a se acumular e ela forma pequenos agregados de proteína que chama corpos de Lewy. E essa agregação é tida como a causa do Parkinson, porque essa agregação, ela causa uma lesão no neurônio que produz dopamina. Pô, Rubens, então se sabe qual que é a proteína que leva a doença de Parkinson? Sim. E ela chama alfa-sinucleína. Isso já se sabe há muitos anos. O que eles fizeram, e foi publicado em 2022? Um estudo que utilizava o anticorpo que se ligava a essa proteína e tirava ela do cérebro. Então era um estudo muito esperado por toda a comunidade científica. Pô, nós vamos conseguir remover a proteína que causa Parkinson. E esse estudo foi publicado na revista que chama New England, que é uma das principais revistas do mundo, e infelizmente não mostrou benefício. Aí você fala, pô, mas removeram a proteína não mostrou benefício? Quando você pega a escala que eles utilizaram, que era uma escala para ver a parte de sintomas motores, não motores, uma escala grande, não mudou. Então, na época, ficou-se muito frustrado. Foi frustrante para as pessoas. Perfeito. O que é esse estudo que acabou de sair, pessoal? Eles fizeram uma análise secundária desse estudo. E eles viram que, na escala motora de doença de Parkinson, uma escala que você faz vendo lentidão, tremor, rigidez, de fato, esse remédio funcionou. A gente chama de desfecho secundário. Então, eles viram que um grupo de pacientes com Parkinson pode sim se beneficiar do remédio que chama prasinezumab, que é esse anticorpo contra a alfa-sinucleína. E esse estudo, pessoal, só para vocês entenderem, eles pegaram pacientes no início da doença, com 1-2 anos do início dos sintomas. É um remédio que está focando essa população. O foco do remédio são as pessoas que acabaram de fazer o diagnóstico, faz poucos meses. Então, eles viram que talvez funcione para alguns sintomas. É um estudo muito importante, que eles agora vão tentar fazer o quê? Investigar num estudo maior, olhando mais tempo, ver se de fato essa remoção da alfa-sinucleína pode ser benéfica. E pessoal, a ciência é assim. É difícil você ter uma pesquisa que de cara dê positiva. Geralmente, os pesquisadores, eles veem o que pode ser melhorado, tentam melhorar, apertam um parafuso, faz uma nova pesquisa, aperta outro parafuso. É assim que funciona, mas é assim que se descobriram grandes tratamentos na medicina e na neurologia. Resumo da história, pessoal. Ainda não deve ser prescrito esse remédio, não tem nem como prescrever, ele está em estudo, mas os pesquisadores ficaram entusiasmados em verem que realmente para alguns pacientes esse remédio pode funcionar, mas ainda precisa ser confirmado, mas é um estudo muito importante. Tudo bem, pessoal? Dúvidas, coloque aqui que eu vou responder. Um excelente dia a todos.